aula de arte de hoje. Na nossa última aula, nós falamos sobre a percussão corporal, que seria utilização do próprio corpo para produzir sons. Existe também a percussão vocal, em que você utiliza, né, a voz para produzir esses sons. E hoje nós vamos falar sobre notação musical. O que que seria notação musical? Seria o registro da música. O registro de uma música, ele ocorre, né, através de uma forma tradicional, através das partituras musicais, né? Então, nós vamos ver o que que seria esse registro musical. Para isso, eu vou precisar que vocês abram um livro, tá? Abram o livro na página 149. Então, enquanto vocês pegam o livro aí, eu vou compartilhar o livro com vocês. Então, peguem aí o livro, página 149. Então, vamos lá. Olha só. Notação musical. Não é? Como vimos, é possível registrar os sons utilizando elementos como as onomatopeias. Lembra aqui, ó, na página anterior, né, que nós vimos na última aula, que tinha lá, ó, tchan, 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 tchan. Esse tchan aqui, essas letras assim que representam sons, elas são chamadas de onomatopeias, né? São muito utilizadas em história em quadrinhos, essas onomatopeias. Então, aqui do lado está falando o que que é uma onomatopeia? Um processo de formação de uma palavra que busca reproduzir de forma aproximada por meio de recursos da língua o som produzido por um objeto ou ser. Então, se é uma bomba que vai fazer bum, esse bum ele vai estar cheio de fumaça em volta e tudo mais para mostrar que foi alto. Ele vai estar com letras maiúsculas, né, para mostrar que foi alto o som e que explodiu e assim por diante. Então, onomatopeias, elas utilizam recursos gráficos para representar os sons, tá? Usamos a onomatopeia tic-tac para reproduzir o som de um relógio analógico, por exemplo. Então, se você vai reproduzir o som de um relógio, você pode colocar lá tic-tac, tá? Na música, existe uma linguagem de registro de som, conhecida como notação musical. Você já viu uma partitura? Observe o exemplo de partitura a seguir. Então, quando a gente fala em partitura musical, sempre você tem que se lembrar disso aqui, ó, que vocês estão vendo aí na página, né? 149. Esse registro musical, registro da música através das notas musicais nas pautas, que são essas linhazinhas aqui. Aí agora aqui embaixo eu quero que vocês grifem, por favor. As partituras são os registros dos sons de uma música. Nelas, os compositores podem indicar, entre outros aspectos, os parâmetros do som, aqueles parâmetros, aqueles elementos do som que nós vimos, duração, intensidade, timbre, tudo isso é indicado através da partitura. Para que os compositores sejam para que os compositores sejam reproduzidos por outras pessoas. Essa linguagem é muito específica e vem sendo padronizada no decorrer do tempo. Então, grifem esse parágrafo, por favor. Deixa eu só ver quem quer, pediu para entrar. Aí. Voltando. Então, vamos lá, grifem esse parágrafo. Então, antigamente, né, desde da Grécia Antiga, já o Pitágoras, ele tenta criar padrões para o registro da música. Mas essa forma de registro, como a gente conhece, ela vai surgir só na Idade Média, só na época medieval, né? Em que principalmente o canto gregoriano, que era aqueles cantos de igreja,
começam a ser registrados nessas partituras. Ah, mas então antes não existia partitura? Existia, mas eram partituras não convencionais. Eram partituras que cada pessoa fazia do seu jeito. E aí, a partir, né, da arte medieval, da época medieval, eles criam esses padrões, né, de notas musicais, como elas vão ser colocadas em cada linha da pauta, e tudo mais, para que todo mundo, qualquer músico do mundo inteiro que veja uma partitura musical como essa, ele consiga tocar, se ele sabe ler uma partitura musical. Então fica como se fosse uma linguagem, como se fosse, né, aprender a ler e escrever. Só que ao invés de ler e escrever, o alfabeto, você vai aprender a ler e escrever as notas musicais nas pautas, que são essas linhazinhas aqui de trás, essas cinco linhazinhas aqui de trás. Tá? Então, no entanto, a partir do século XX, os compositores passaram a criar registros gráficos dos sons presentes em suas composições de uma maneira muito própria, o que chamamos de partituras criativas, ou então vocês podem também chamar de partituras não convencionais, que eu vou explicar já já. Esses registros gráficos criativos, não se propõe a indicar com precisão o ritmo e a melodia, mas seguem a sonoridade por meio de imagens. Então, aqui vocês têm um exemplo, ó, de registro criativo. Ele tentou registrar os sons de uma música através de rabiscos ali. Vou dar um exemplo para vocês, aqui né, da internet mesmo, de como seriam essas partituras não convencionais. Olha só, aqui, por exemplo, ela vai ser indicada por símbolos. Então, existem vários outros, ó, como este, este. E aí, para que outra pessoa saiba o que que essa partitura não convencional, né, que não é tradicional, não é a convencional, não é a comum, para que as outras pessoas saibam o que que tem que ser feito, eles precisam fazer uma legenda. Então, se o artista, ele quer, se o músico, ele quer fazer uma partitura não convencional, ele também tem que fazer uma legenda para que as outras pessoas saibam. Então, por exemplo, aqui seria, ó, o triângulo bater palmas, a bolinha bater as pernas e esse retângulozinho em pé seria um silêncio. Então, ficaria, né? Um, dois, três, bater perna. Um, dois, três, mão. Um, dois, três, pé. Silêncio. Aí, um, dois, três, mão. Silêncio. Um, dois, três, pé. E assim por diante. Então, essa partitura não convencional, ela vai ser feita por simples, por qualquer desenhos, qualquer símbolos. Olha esse outro, né? Tuk-tuk se chama a música. Então, seria a estrelinha, seria som com a boca, né? Poderia ser como se fosse um beijinho ou um estalo. Esse símbolo verdinho, sons da perna. E o vermelhinho, silêncio. Então, para a pessoa ir fazendo, né, adaptações. E aí vai criando músicas, né, padrões sonoros, porém não registra dessa forma convencional. Aqui, ó, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó seria um registro convencional. Olha esse outro exemplo. Aí olha a asa branca. Essa daqui seria uma partitura convencional, ou seja, comum, tradicional. Um músico lá da Alemanha, por exemplo, que ele veja essa partitura, ele consegue tocar essa música. Ele consegue, por quê? Porque ela é universal. Todo mundo registra do mesmo jeito, da mesma forma, seguindo padrões, por isso que ela é convencional. Agora, uma partitura como essa, toda rabiscadinha, aí já é o próprio artista que vai saber, ou ele deixa a legendinha ali do lado para que a gente saiba,
né? Então, olha lá, por exemplo, aqui, estrelinha, estrelinha é dedo, né? Aí depois, aqui é o verde já é outra coisa, e assim por diante. Então, esses aqui já são exemplos de partituras não convencionais. Deu para entender bem a diferença? Alguém abre o áudio aí e fala. Essa da Asa Branca, uma partitura convencional. Essa dos desenhinhos, uma partitura não convencional. Deu para entender? E aí, meninos? Sim, né? Então, partitura vai ser aquele local que eu faço o registro da música. Ela pode ser a convencional, que aí todo mundo. Aí ela tem que seguir as regras para que todo mundo, né, qualquer pessoa do mundo inteiro saiba. Ou ela pode ser não convencional, que aí pode ser com qualquer símbolo, porém aí eu preciso fazer a legenda, porque senão as outras pessoas não vão saber o que que é, tá? Só um detalhezinho. Eu vou mostrar agora para vocês alguns videozinhos, né, mais sobre as notas musicais, sobre as partituras. Porém, eu mesma não sei ler partituras musicais. Para você saber ler partituras musicais, você tem que fazer cursos, como por exemplo, curso de violão, de piano, em que a pessoa que saiba te ensine, ou você faz, por exemplo, a faculdade de música, né? Aí sim você vai aprender a ler partituras. No meu caso, eu sou formada em educação artística, em que você aprende as quatro linguagens artísticas, porém você aprende mais a história da música, né? O que é, você não aprende tocar realmente. E nesse caso de ler partituras musicais, sempre é sempre assim, quem aprende a tocar um instrumento é que aprende a ler a partitura musical. Tem alguém aí da sala que sabe ler partitura? Se tiver, pode abrir o áudio aí e falar. E aí, agora eu vou mostrar um videozinho que vai falar um pouquinho mais sobre essas partituras musicais. Vou tirar meu som aqui, tá, meninos? Para vocês conseguirem ouvir. Aí eu já vou passar direto deste vídeo que vai falar aí sobre a pauta e tudo. Aí depois eu já vou passar um outro que vai falar sobre quem criou, né, essas notas musicais, sobre o, né, que foi o Pitágoras, tá bom? Então eu vou passar dois vídeos seguidos. Olá, King. Vamos aprender como são os símbolos de uma partitura? Olha só. Uma partitura musical é formada por vários símbolos que representam as músicas que a gente escuta. Ela é formada por pautas. Uma pauta é composta por cinco linhas e quatro espaços, onde as notas musicais são escritas. Algumas notas ficam em cima das linhas, enquanto outras ficam nos espaços. Para poder dar nome às notas, precisamos saber qual é a clave. No piano, existem duas claves: a clave de sol e a de fá. A que está na pauta de cima é a clave de sol, e a que está na pauta de baixo é a clave de fá. As pautas vão apresentar divisões, chamadas de travessões. Cada espaço entre os travessões será chamado de compasso. Para sabermos o tempo de cada compasso,
precisamos olhar um número que vai ao lado da clave. Assim, se o compasso tiver quatro tempos, ele será um compasso quaternário. Se ele tiver três tempos, será ternário. Já o compasso binário tem dois tempos. Ufa! Chega por hoje. Até a próxima! Dia é uma sucessão de sons. Como surgiram as notas musicais? A melodia é uma sucessão de sons dispostos em frases musicais. Como ela é o resultado da inspiração do músico, é difícil encaixá-la em regras ou leis. Comparamos a melodia com a linguagem gramatical. Assim como um texto se divide em frases, e cada frase é uma combinação de palavras que formam um sentido, a melodia é o discurso da linguagem musical. A melodia pode ser vocal ou instrumental. A música sempre encantou o ser humano, mas o salto mais importante na evolução musical se deu no primeiro milênio antes de Cristo, na Grécia. A Grécia clássica foi uma sociedade que se interessou muito pela música. Os grandes pensadores gregos discutiram seu papel na educação dos cidadãos. O filósofo Pitágoras foi o primeiro a estudar a relação entre a longitude e a tensão das cordas e os sons produzidos por elas. Assim, ele definiu teoricamente a escala de sete tons usada até hoje na música ocidental. Donald no País da Matemática. Dublagem, SC São Paulo. Olha, esse vestido amador, olha esse aí. Ah, essa não, raízes quadradas. Pi é igual a 3,14, 15, 92, 65, 35, 89, 74, 7, etc, etc, etc. Olá! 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 Olá, Donald. Sou eu. Onde estou? No País da Matemática. País da Matemática? Não ouvi falar dele. É uma terra cheia de aventuras. Ah, é você. Sou um espírito. O verdadeiro espírito da aventura. Isso é comigo. O que mais? Uma jornada pelas maravilhas da matemática. Matemática? Isso é para intelectuais. Intelectuais? Espera um pouco, Donald. Você gosta de música, não gosta? Aham. Sem os intelectuais, não existiria música. Ah. E a cara? Vamos viajar para a Grécia Antiga, para o tempo de Pitágoras, o maior intelectual de todos. Pitágoras? O pai da matemática e da música. Matemática e música?
Ah, você vai encontrar a matemática nos lugares mais incríveis. Observe. Primeiro precisamos de uma corda. Estique-a muito e bem. Toque-a. Agora divida ao meio e toque novamente. Ouviu? É o mesmo tom, uma oitava acima. Agora divida esta parte ao meio. Mais uma vez. Pitágoras descobriu que a oitava estava numa razão de 2 para 1. Com simples frações, ele conseguiu isto. E a partir dessa harmonia e desses números, elaborou a escala musical que é usada até hoje. Caramba! A matemática está mesmo nos sinais mais incríveis. Imagine só a empolgação de Pitágoras quando comunicou sua descoberta aos amigos, uma fraternidade de intelectuais conhecidos como pitagóricos. Eles se reuniam secretamente para discutir suas descobertas matemáticas. Só os membros podiam entrar nas reuniões. Todos usavam um emblema secreto, o pentagrama. Vamos ver qual é o assunto de hoje. Portanto, com esses intelectuais, os pitagóricos e suas fórmulas matemáticas, que surgiu a base da nossa música de hoje. A forma de escrita musical apareceu entre os séculos 8 e 9, na Idade Média, e foi conhecida como escrita neumática. Os neumas não eram notas, mas sinais que se colocavam sobre cada sílaba do texto e que serviam de guia para lembrar a melodia a ser cantada. No século 10, começaram a ser usadas linhas para indicar de maneira exata a altura dos sons musicais. No século XI, o monge Guido d'Arezzo estabeleceu o tetragrama, formado por quatro linhas horizontais, como base do sistema da escrita musical,
e para dar nome às notas, usou um hino a São João Batista. Ouçamos. Na melodia de Guido, a primeira sílaba de cada verso coincidia com os sons da escala. Com o tempo, a primeira sílaba, sílaba ut, foi trocada por dó e acrescentou-se a nota si de Sancte Ioannes. Na escrita musical atual, temos o pentagrama, formado por 5 linhas horizontais, onde cada uma das 7 notas da escala tem o seu lugar. Bem, então vocês puderam ver, né, que numa as partituras musicais, como a gente conhece hoje, né, elas começam na história lá, né, na Grécia Antiga, quando, né, as partituras convencionais. Lá na Grécia Antiga, quando Pitágoras, o matemático, que é aquele matemático que vocês vão, se não aprenderam ainda, ainda vão aprender sobre como calcular, né, a área, como calcular um triângulo. Aí ele tem o teorema de Pitágoras, que é a soma dos catetos ao quadrado é igual à hipotenusa ao quadrado. Então ele é muito famoso na área da matemática, o Pitágoras. E ele, vocês viram ali, né, que ele é conhecido como o pai da matemática e o pai da música. Por quê? Porque ele cria a escala musical do dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, não é? Então, através dos seus estudos sobre os espaços, sobre como você, né, você tocar uma corda mais comprida do que tocar uma corda curta, dar uma nota diferente, é que ele cria essas escalas, essa escala musical. Só que essa escala musical, que vem lá da Grécia Antiga, só vai começar a ser registrada, né, no século 8 e 9, através desses símbolozinhos, ó, que aqui onde eu estou passando o mouse, né, através desses símbolozinhos em cima das letras na Idade Média. E aí era assim, era escrito a música, e em cima da música tinha esses símbolozinhos que eram como se fossem as notas musicais, mas ainda não era tão organizado, não era todo mundo que conseguia ler. Aí depois, lá para o século 10 e 11, é que eles vão criar realmente, né, as pautas, que são essas linhas, né, as pautas que são essas linhas, e começam a colocar as notas musicais, cada uma no seu lugar, tá vendo? E fazem essas divisões de compassos. Então, isso aqui que fica no meio das pautas são as divisões de compassos, como nós vimos no outro vídeo. Este outro aqui. Então, neste outro aqui, vocês puderam ver, olha lá, que existem, né? A pauta, que ela tem, olha lá, as 5 linhas e 4 espaços no meio delas. Depois, as notas musicais, elas vão ficar cada uma no seu lugar, dependendo do que ela quer. A clave é aquele símbolo que vem na frente da nota musical. Ela pode ser a clave de sol ou a clave de fá. Essa de cima se chama clave de sol, essa de baixo se chama clave de fá. Para o piano só tem essas duas, para o violão, por exemplo, existem outras, tá? Aí, olha só, os travessões que atravessam as pautas, né, indicam os compassos, né, que são esses espaços entre as pautas.
Então, os travessões são feitos para dar o compasso da música, o tempo que a música vai ter, tá? Esse tempo também vai ser indicado através dos númerozinhos que vem ali na frente, se ele é quaternário. Lembra que nós vimos na última aula? Se um som é quaternário, ele é mais agitado, porque ele tem um mais forte e três mais fracos. Se ele é binário, ele já é um pouco mais lento, porque ele tem só um forte e um fraco, e assim por diante, tá? Então, essas são as características das partituras convencionais, né? Não das não convencionais. As não convencionais são esses desenhinhos aqui, com símbolos. Essas são características das partituras convencionais, como essas aqui. Ah, e como eu sei onde que a música, onde que a nota musical tem que ficar na linha? Aí vai depender, né, de acordo com o que ela é registrada até hoje, que aí, olha lá, nós temos vários exemplos, ó, de partituras convencionais, e ela é registrada nessa escala. Então, até hoje, ela segue, olha lá, a clave de sol fica lá no canto para indicar, né, da pauta, e aí elas são indicadas dessa forma, olha lá, o dó fica nessa posição, o ré nessa, o mi nessa, o fá, o sol, o lá, o si e o dó maior, tá vendo? Dó menor e dó maior. Então, até hoje, nós seguimos essa escala de sons que foi criada lá na Grécia Antiga pelo Pitágoras e que na época da Idade Média, eles criaram uma forma de registro. Então, notação musical é uma forma de registrar, de deixar anotado para que outras pessoas também consigam tocar, né, a música em qualquer lugar do planeta. Então, é universal essa forma de escala de sons, de partituras musicais convencionais. As não convencionais, cada pessoa faz do seu jeito, com qualquer desenho, e depois ela faz uma legenda, tá bom? Então, existe essa diferença. Bom, agora que nós já falamos aí sobre esses registros e tudo mais, agora nós vamos ouvir as sete notas musicais. Eu vou colocar para vocês dois vídeos também. Então, eu vou tirar o meu som de novo. Vou colocar dois vídeos. No primeiro, vocês vão ouvir as notas musicais num teclado. Então, o dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Aí vai repetindo. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Só que vai do mais agudo, que seria, né, o mais fininho, para o mais grave, que seria o mais grosso. Só que lembrando, o agudo, ele é fino, porém ele é alto, né? E aí vai indo para o mais grave, que é o mais grosso, porém mais baixo. Então, tem essa diferença, do agudo para o mais grave ou do grave para o agudo, não lembro agora direitinho, mas vocês vão ver no vídeo, vão conseguir entender. E depois, na sequência, eu já coloco uma musiquinha que eles criaram, né, há muitos anos, para recordar, né, uma música feita para que a gente lembre das notas musicais, das sete notas musicais, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Então, é um trechinho do musical da Noviça Rebelde em que tem essa música. Então, aí vocês vão ouvir esse trechinho dessa música em que ela canta, né? Provavelmente alguém já ouviu essa musiquinha antes, tá? Em que ela canta uma canção que ajuda as pessoas a lembrar quais são as notas musicais, tá bom? Então, vou tirar aqui o meu som para vocês conseguirem ouvir.
explicar para vocês. Escutem. Dó, um dia, um lindo dia. Ré, que luz é ouro em pó. Mi, assim que eu chamo a mi. Fá, é fácil decorar. Sol, grande amigo sol. Lá, é bem longe daqui. Si, indica a condição. Depois disso, vem o dó. Um dia, um lindo dia. Ré, luz é um pó. Assim que eu chamo a mim. Fá, é fácil decorar. Sol, grande amigo sol. Lá, é bem longe daqui. Si, indica a condição. Depois disso, vem o dó. Um dia, um lindo dia. Ré, ré, luz é ouro e pó. Mi, assim que eu chamo a mi. Fá, é fácil decorar. Sol, grande amigo sol. Lá, é bem longe daqui. Si, depois disso, vem o dó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Bom, então vocês conseguiram aí ouvir a escala musical, não é? Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. E aí essa musiquinha, né, ela foi criada realmente para ajudar a decorar, ajudar as crianças a aprender música e a decorar as 7 notas musicais, tá? Então agora nós vamos ver, né, um videozinho que fala aí sobre a partitura convencional e a partitura não convencional, que será o que vocês terão que fazer de tarefa hoje, tá? Né? Depois, no final, vocês vão ter, hoje, à tarde, eu já coloco no Classroom, vocês vão ter que fazer como tarefa um desenho, pode dividir a folha ao meio, fazer um em cada folha, um desenho de uma partitura convencional de um lado, pode ser qualquer uma, porém, convencional, tradicional, com as notas musicais, tudo certinho, e um desenho de uma partitura não convencional do outro, que aí são símbolos que representam aí essa partitura musical, tá bom? Bom, então eu vou colocar agora o vídeo. Professora, depois a senhora escreve no chat pra gente não esquecer e também pra ficar por causa que Eu gosto de fazer mais cedo, por isso. Uhum. Escrevo, sim. Obrigada. Deixa eu colocar aqui para vocês, né? Olá, tudo bem? Sou a professora Luciana Belay, PCNP de Arte, na Diretoria de Andradina. Eu vim falar com vocês sobre a continuação da aula de registro musical. Na última aula, nós vimos registro musical de forma tradicional. Lembra um pouquinho aí que nós vimos sobre a pentagrama, a clave de sol e as notas, certo? E é esse registro aqui. Lembra que nós vimos sobre as notas, cada lugar que ela fica, do joguinho, lembra? Do jogo da memória. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre registro musical, mas não de forma tradicional, de forma não convencional. O que é um registro musical de forma não convencional? Esse registro,
é o quê? Você, a pessoa que vai fazer, qualquer pessoa pode fazer, ela não tem necessidade de ter conhecimento de música, ela vai criar um símbolo, um desenho e dar um significado para ele, um som. E a partir desse desenho, dessa construção com significados, ela vai construir uma partitura. Ah, professora, muito complexo. Não é não. Eu vou te explicar. E no link abaixo do vídeo também vai estar toda a explicação e os exemplos que eu vou mostrar aqui rapidinho. Então, o que é uma partitura não convencional? É esse aqui, um exemplo fácil. Você está vendo que são vários desenhos, uma bolinha, um triângulo, um pauzinho? Está vendo que existe uma legenda, algo muito importante. Toda partitura não convencional, ela precisa ter o quê? Uma legenda. Por quê? Para a pessoa que vai ver, ela precisa dar significado, né, para esse desenho. Quando eu falo de partitura convencional, tradicional, em qualquer lugar, independente da língua que essa pessoa fale, o que que acontece? Ela vai conseguir ler, interpretar, porque é uma linguagem universal. Quando eu crio, né, quando eu produzo uma partitura não convencional, eu estou dando sons, né, significado aos símbolos. Então, precisa dessa legenda. Isso é muito importante. Olha aqui. Então, a bolinha, o triângulo, o pauzinho. Aqui na legenda. O triângulo. Bater palmas, bater nas pernas e o silêncio. Então, fez uma sequência. E nessa sequência, começo, meio e fim, criou uma partitura onde vai ser produzido um som. Lembrando que, no mínimo, sempre três, tá? Outro exemplo facinho que eu peguei aqui. Esse aqui. Tá vendo? Ó, silêncio, palma e estrago. Outro também, bem facinho. Tá vendo que aqui ele até usou a pentagrama, usou a clave de sol, tá? E deu símbolos. Professora, eu posso usar? Pode, você pode usar o que você quiser, qualquer símbolo, tá vendo? Ó, lembrando que tem que ter a legenda. E aí? Qual que é a nossa atividade? A atividade hoje é você produzir uma partitura não convencional. Então, você vai aí criar uma partitura com mínimo três, né, linhas, com começo, meio e fim, com símbolos, com som, com a legenda. Tá, criei, ok. E aí eu vou te desafiar. Bem, então deu para ver aí mais alguns exemplos de partituras, né, não convencionais. Então vocês vão ter, eu vou pegar, já vou colocar aqui Eu quero também que vocês leiam, tá, o livro. Então, para finalizar aí, né, nós vamos falar da nossa parte de aula de arte, nós vamos falar da tarefa. Então, a tarefa de arte, né, vai ser vocês lerem o livro da página 150 a 153, aquela parte que fala para vocês conhecerem aí um pouco mais sobre a Peach. Então, por favor, leiam o livro nessas páginas, leiam o livro de arte de vocês, e aí depois vocês, como tarefa que eu vou colocar no Classroom e tudo, vocês façam aí uma partitura convencional e uma partitura não convencional. O que que a gente tem que lembrar dessa aula de hoje? Que notação musical, sempre que a gente falar de notação musical, nós estamos falando do registro da música no papel. Esse registro da música, ele pode ser tanto feito através da forma tradicional, da forma convencional, que seria, né, seria essa forma de você colocar ali no pentagrama, que seriam aquelas cinco linhas, né, na pauta, colocar as notas musicais certinho, que é uma forma universal em que todos, né, todos do mundo inteiro, todos os músicos do mundo inteiro sabem ler essa partitura, né? Ou então eu posso fazer esse registro da música através da forma não convencional,
que aí eu posso utilizar qualquer símbolo, qualquer desenho, qualquer rabisco para representar sons, desde que eu faça pelo menos 3 linhas, né, de sequência de sons, e nessas 3 linhas, eu preciso ter uma legenda. Um exemplo seria aquele que eu mostrei da percussão corporal, que eu mostrei para vocês a semana passada, lembra? Olha lá, ó. Deixa eu ver se eu coloco para compartilhar, para vocês verem ao contrário. Ó. Então, aquele que eu mostrei a semana passada é um exemplo, né? Olha lá, eu tenho, né, o tum-tum-tá, tum-tum-tum-tá, tum-tum-tá, tum-tum-tum-tá, tum-tum-tá, tum-tum-tum-tá, e aí embaixo eu tenho a legenda, que o tum é bater, né, no peito com as mãos alternadas, e o tá é bater palmas. Então, eu fiz através de onomatopeias, né, através de letras que representam sons, e fiz uma legenda. É um exemplo de partitura não convencional também? Sim, este também é um exemplo de partitura não convencional, tá? Então, recordando aí a partitura convencional. Tem notas musicais e a partitura não convencional é aquela que não tem as notas musicais. Então, como tarefa, vocês vão fazer uma partitura convencional e uma partitura não convencional. É claro, façam também a leitura daquelas páginas do livro que eu pedi para vocês, que fala um pouquinho mais perto da pitch, que é um pouco mais importante, tá?